E aí, beleza? Nesse vídeo eu vou mostrar como toca a introdução da música da série La Casa de Papel. Eu vou tocar uma vez, depois eu explico. É assim, o primeiro acorde é um si menor. Então você vai tocar essas duas cordas juntas, ó. E vai ficar alternando entre essas duas, ó. Essa nota vem um pouquinho antes do tempo 1, assim, ó. 1, 2, 3, 4 e 1. Esse segundo acorde é assim, ó. Só toca essa aqui na casa 2 e aqui o Lá solto. E essa aqui continua no mesmo lugar. Né? Aí essa aqui toca o Si, a próxima, ó. Também no E do 4, toca aqui o Sol sustenido. Aí essa nota aqui, ó, essa aqui fica alternando com o Mi aqui, ó. Vou tocar do começo até essa parte, ó. Aí continuando, essa aqui que é o Sol sustenido vem aqui pro Sol e o restante fica igual, ó. Agora eu vou tocar inteiro. E é isso, essa é a introdução da música da série La Casa de Papel. Se você tiver dúvidas, deixa um comentário. Se gostou, dá um like aí e se inscreve no canal. Até mais.